A operação foi realizada em 9 cidades da região. De acordo com o assistente seccional, o trabalho feito entre os dias 25 e 29 deste mês chamou a atenção pelos resultados obtidos. Tivemos 50 presos, 18 flagrantes lavrados, 4 armas apreendidas, aproximadamente 15 quilos de entorpecentes, tá? Ou seja, o resultado foi altamente positivo. A polícia também divulgou o balanço da operação celular, realizada entre os dias 15 e 19 de setembro. O objetivo foi coibir a receptação de aparelhos e similares em todo o estado de São Paulo. Foram feitos 3 autos de prisão em flagrantes, com 3 presos. E foi apreendido aproximadamente 500 aparelhos, né? A operação em si, ela ocorreu para coibir o crime de receptação nos aparelhos eletrônicos e similares. Durante o mês, 9 desmanches em Jundiaí, Várzea Paulista e Itatiba também foram fiscalizados. A ação complementa o trabalho já realizado na região. Essa operação também para coibir o crime de receptação, né? Porque se não existe o receptador, o comprador da peça de veículo roubado ou furtado, não haveria interesse em furtar o veículo. Foram visitados 9 locais, não é? 3 desses locais foram lacrados pelo Detran.